Quer aprender raciocínio lógico de uma forma rápida e simples para o concurso do Pedro II? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje está aqui, ó. Trago para vocês a correção do quiz. Qual é o assunto, Marcão? Energia lá em cima. Equivalência lógica. Para cima deles, repete aí na sua casa, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Ó. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Antes de começarmos a nossa correção do quiz, inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação aqui no canal, né, sobre o concurso do Pedro II, enfim, sobre qualquer concurso, né, qualquer publicação vai chegar aí para você. Então, ative o famoso sininho, resumindo, né? Aqui em algum lugar vai estar lá, inscreva-se. Clicou, vai lá e ativa o sininho. Aí sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo aí para você. No final, a gente troca uma ideia porque amanhã é o grande dia, faremos uma pré-venda e o lançamento do nosso curso do Pedro II, tá? No final da correção, a gente troca uma ideia e eu passo todas as informações para você. Legal? Vamos lá, pessoal. Agora é de verdade. Simbora. Tá aqui as minhas redes sociais. Troco likes e sigo de volta. É isso aí. E agora a questãozinha tradicional de equivalência. Ó, caneta e papel na mão. Cara, simbora, vai cair na tua prova, equivalência. E você não pode errar esse tipo de questão. Vamos lá? Dois funcionários de uma faculdade discutiam a possibilidade de remodelação de uma sala de arquivo. Um deles disse, tá aqui, ó. Vamos lá. Se não comprarmos novas estantes, então, não poderemos aceitar novos arquivos. A proposição, a palavrinha mágica, equivalente, a frase desse funcionário é. Então, pessoal, o se então ele possui duas equivalências, né? Chamamos de equivalência 1 e equivalência 2. Vamos trocar uma ideia para não ter gritaria lá na frente. Legal? Então é isso aí. Equivalência 1 é que é a mais cobrada, é o que cai mais em prova. O que que diz a equivalência 1? Anota aí, ó. Nega tudo e inverte, tá? Equivalência 1, nega tudo e inverte. Ok? Então, cuidado, para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar a frase e inverter. Show? Vamos lá. Segunda equivalência lógica 2, né? É o Neymar. Nega a primeira ou mantém a segunda, tá? Nega a primeira ou mantém a segunda. Mas é uma tentativa. A gente tenta sempre a primeira. Caso não tenha resultado, a gente parte para a segunda. Então, o que que diz a primeira equivalência lógica? Nega tudo. Inverte, não é isso? Então vamos lá, negando aqui as frases. Se não comprarmos novas estantes, negando, vai ficar como? Se comprarmos novas estantes. Beleza. Aí vamos lá. Segunda parte, não poderemos aceitar. Negando, negar é inverter, ó. Vai ficar poderemos aceitar. Aí, cara, parece que eu tô do seu lado, né? Se eu passar aí na sua casa para dar visto nos caderninhos, cara, eu tenho certeza que a maioria marcou a letra A. Só que repetindo, eu falo isso em todo vídeo, por isso que eu fico falando, eu sou repetitivo, né? Para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter, é a regrinha. Então, pessoal, para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e depois inverter.
Agora sim eu tenho a equivalência, ou seja, a parte de trás vai ficar na frente, não é isso? E a parte da frente vai ficar lá atrás. É o troca-troca. Vamos lá? Fazendo a leitura agora aqui da frase equivalente. Se pudermos aceitar novos arquivos, então terão sido compradas novas estantes. E isso acontece aonde? Na letra B de bola. Se pudermos aceitar novos arquivos, então terão sido compradas novas estantes. Aí sim, ele negou e inverteu. Aplicou a equivalência 1, que tem um nomezinho de batismo, anota aí. Contrapositivo. Então, se ele pedir a contrapositiva, ele está falando dessa equivalência. Show de bola? Você gostou? Dá o seu gostei no vídeo e agora presta atenção nesse recadinho. Pessoal, amanhã, dia 12, quarta-feira, às 20 horas, vai rolar um aulão, né? Vai rolar um aulão privado, tá? Privado, tá legal? De lançamento do nosso curso do Pedro II. E nesse aulão vai rolar uma pré-venda, vai rolar um descontinho maneiro para a galera que estiver assistindo. Mas só vai ser contemplado, né, com esse aulão a galera da lista VIP. Então, pessoal, entre para a nossa lista VIP. Marcão, onde está essa tal lista VIP? Cadê a lista VIP? Tá tudo aqui na descrição do vídeo, tá? É só você clicar, né, e vai aparecer lá para você colocar teu e-mail, teu zap, né, número de telefone e tal. Aí você clica lá em enviar, Show de bola? Aí você já vai estar cadastrado lá na lista VIP. E vamos mandar para o seu e-mail, vai chegar no seu e-mail, o link dessa aula. Amanhã vai chegar no seu e-mail o link dessa aula. Ok? É muito simples. Entrou para a lista VIP, né? Aí é só você esperar. Amanhã vai chegar um link dessa aula para você, que vai rolar às 20 horas. Vai ser um aulão de lançamento desse curso. Ok? Então você não pode perder, você não pode ficar de fora desse aulão. Ok? Qualquer dúvida que você tenha, entre em contato com a gente através das nossas redes sociais do Matemática para Passar ou através da nossa central de atendimento, nosso WhatsApp, que está aqui também na descrição do vídeo. Legal? Gostaram dessa questãozinha de equivalência lógica? Ó, o inimigo agiu, ó. Você marcou, né, a galera que marcou a letra A. Ó. Não pode ser a letra A. A letra A ele só negou, tem que negar e inverter. Beleza? Um forte abraço, fique com Deus e amanhã espero vocês nesse aulão, às 20 horas, nesse aulão privado. Lembrando, só vai participar a galera que estiver na lista VIP. Um forte abraço, fique com Deus e matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal!